60% de los votos. En respuesta, se han producido manifestaciones por todo el país, que han sido reprimidas con brutalidad, resultando en al menos 16 muertos y numerosos detenidos. Francisco pidió a los presentes en la Plaza San Pedro, que se encontraba a pleno sol, que encomienden a Venezuela a la Virgen de Coromoto y al Beato José Gregorio Hernández, figuras profundamente veneradas en el país sudamericano. Su llamado fue parte de una jornada en la que el Vaticano también se hizo eco de la preocupación de la Conferencia Episcopal Venezolana, CEV, y del representante de la Santa Sede en la OEA. Hasta ahora, el Vaticano había hecho pronunciamientos a través de los obispos venezolanos, quienes habían solicitado una verificación del proceso electoral y el respeto a la voluntad del pueblo expresada en las urnas. En una sesión del Consejo Permanente de la OEA en Washington, Monseñor Juan Antonio Cruz Serrano afirmó que la Santa Sede apoya el comunicado de la Conferencia Episcopal Venezolana, destacando la participación cívica y activa del pueblo en el proceso electoral. Serrano también insistió en que solo el diálogo y la participación plena de todos los actores políticos pueden superar la crisis actual y promover una convivencia democrática en Venezuela. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los actores políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los venezolanos políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de todos los venezolanos políticos en el proceso de verificación.
La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de miles de venezolanos políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de miles de venezolanos políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el llamado del Papa Francisco para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de miles de venezolanos políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el para un enfoque pacífico y dialogante sigue siendo una luz de esperanza en medio del conflicto. La Conferencia Episcopal Venezolana, en un comunicado previo, había subrayado la importancia de una revisión exhaustiva de los resultados electorales y la participación activa de miles de venezolanos políticos en el proceso de verificación. La situación sigue siendo tensa, y el este sábado, las calles de Caracas viven una jornada crucial con manifestaciones en contra de la reelección de Nicolás Maduro. La oposición, liderada por María Corina Machado, se moviliza en medio de amenazas y recuerdos de la represión de 2017, que dejó un centenar de muertos durante el gobierno de Maduro. La convocatoria a la movilización se hizo a media mañana en una de las grandes avenidas de la capital venezolana. Sin embargo, el temor a salir a las calles es palpable, dado el incremento de amenazas por parte del dirigente chavista, quien fue declarado triunfador en los comicios del domingo pasado por organismos electorales controlados por su gobierno. Las elecciones han sido objeto de denuncias de fraude por parte de la oposición y varios países de la región, incluida Argentina. El chavismo también movilizó a sus seguidores. Militantes del Partido Socialista Unido de Venezuela, PSU, se congregaron a partir de las 13 horas para apoyar a Maduro. El sábado 3 de agosto nos vemos en Caracas, haremos la madre de las marchas. Hagamos una gran movilización y un gran concierto por la paz, convocó el jefe de Estado el pasado 31 de julio desde el Balcón del Pueblo, en el Palacio de Miraflores. El Consejo Nacional Electoral, CNE, sin sorpresas, proclamó a Maduro como ganador con el 52% de los votos, frente al 43% atribuido a Edundo González Urrutia, representante de la inhabilitada Machado. Los resultados detallados no fueron presentados, generando aún más desconfianza entre los opositores. La oposición asegura tener pruebas de fraude y ha presentado un sitio web con copias del 84% de las actas de votación. Según ellos, González recibió el 67% de los votos. El chavismo, por su parte, desestima estas acusaciones y asegura que los documentos son falsificados. Tenemos que seguir avanzando para hacer valer la verdad. Tenemos las pruebas y el mundo ya las reconoce, afirmó Machado en su cuenta de X, destacando que ha pasado a la clandestinidad por temor a represalias. Thank you.
Nosotros no caemos en provocaciones. La violencia está allá porque es el único recurso que les queda. Nosotros no respondemos cayendo en provocaciones. Nosotros no agredimos. Masiva protesta contra Maduro en el obelisco porteño de la ciudad de Buenos Aires. El centro de Buenos Aires se convirtió en el epicentro de una multitudinaria manifestación de migrantes venezolanos que exigieron transparencia en los recientes comicios y cuestionaron la legitimidad del actual mandatario, Nicolás Maduro. La protesta, convocada a nivel global por la líder opositora María Corina Machado, se replicó en diferentes ciudades del mundo, pero tuvo un notable impacto en la Plaza de la República. Desde temprano, las banderas venezolanas comenzaron a ondear alrededor del obelisco. Media hora antes de la convocatoria oficial, ya se podían ver unas 50 personas luciendo gorras y banderas de su país. Entre los asistentes, se destacaba una señora acompañada por su hija de 6 años, ambas portando con orgullo la bandera tricolor. El ambiente era diverso y emotivo. Familias, amigos e individuos solitarios compartían sus preocupaciones y esperanzas. Muchos aprovecharon la ocasión para confeccionar carteles con consignas como «Exigimos la salida del usurpador Maduro» y «Venezuela libre». El eslogan «Cuando muere el miedo nace la libertad» se repetía en varios carteles, mientras la canción «Me fui» de Reymar Perdomo resonaba en los parlantes. La avenida Corrientes fue parcialmente cortada debido a la gran afluencia de personas. Desde el mirador de la policía, ubicado sobre la Diagonal Norte, se podía observar la marea de banderas y escuchar el clamor de libertad. Los autos que circulaban por la zona se unieron a la protesta, tocando bocina en señal de apoyo. Alejandro, un venezolano radicado en Argentina desde hace 8 años, expresó su emoción: «Es la primera vez que se junta tanta gente en una marcha venezolana en Buenos Aires. Es emocionante. Por fin vamos a ser libres». El acto culminó con todos los presentes cantando el himno nacional venezolano. Los asistentes, muchos con lágrimas en los ojos, gritaron «Libertad» con fuerza y determinación. «¿Quiénes somos?», clamó alguien desde la multitud, a lo que todos respondieron con vigor «Venezuela y queremos libertad». La manifestación no solo fue un reclamo político, sino también una muestra de la resiliencia y la unidad de la comunidad venezolana en el exilio. Y frente al claro y concreto problema que se produce a partir de las elecciones, de las últimas elecciones presidenciales. Cristina Kirchner critica a la OEA y habla de la crisis en Venezuela desde México. Cristina Fernández de Kirchner se dirigió a la audiencia desde México, en medio de la crisis política que sacude a Venezuela. Durante su intervención en el curso internacional Realidad Política y Electoral de América Latina, la exmandataria se refirió a la situación política en el país gobernado por Nicolás Maduro, destacando que no hay ángeles ni diablos en el conflicto. Además, hizo un llamado a la publicación de las actas de las recientes elecciones venezolanas. En su discurso, Kirchner expresó su desacuerdo con la Organización de Estados Americanos, OEA, criticando el papel que la organización tuvo durante la Guerra de Malvinas. En el conflicto de Malvinas, Estados Unidos se alineó con su aliado de la OTAN, el Reino Unido. La OEA y el Tratado Interamericano de Asistencia Recíproca, TIAR, quedaron en la nada que hizo la OEA. Bien, gracias, ironizó, aludiendo a la falta de apoyo que se recibió durante la guerra. En su ponencia del 3 de agosto, titulada «Una utopía desde el sur. Propuestas para el futuro de la región»,
Fernández de Kirchner respaldó el comunicado firmado el 1 de agosto por los presidentes de México, Brasil y Colombia, Andrés Manuel López Obrador, Luis Ignacio Lula da Silva y Gustavo Petro, respectivamente. Este comunicado exige que se publiquen las actas de votación de las recientes elecciones venezolanas para verificar el resultado. La solicitud fue reiterada por Kirchner en homenaje al legado de Hugo Chávez. La Junta Electoral Local en Venezuela, bajo acusaciones de parcialidad, ratificó el triunfo de Maduro, a pesar de las controversias planteadas por la oposición al chavismo. Y frente al claro y concreto problema que se produce a partir de las elecciones, de las últimas elecciones presidenciales, creo que y comparto totalmente el comunicado que el 1 de agosto firman AMLO, Lula y Gustavo Petro. Creo que la responsabilidad en materia de relaciones internacionales es vital. Vuelvo a repetir, más allá de simpatías o antipatías. Pero también quiero ser precisa, entre este 1 de agosto y el día de hoy, que es 3 de agosto, ayer, escuché al titular del Consejo Nacional Electoral de Venezuela leer los resultados del escrutinio del total de 96,87, si mal no recuerdo, de votos, donde habla de la cantidad de votantes escrutados, lo que obtuvo cada uno de los 10 candidatos. Ahora bien, todos sabemos, porque lo informó el propio el Consejo Nacional Electoral, que es un poder constitucional que había sido hackeado y que por lo tanto no tenían las actas para poder publicarlas. Pero también es evidente que si se ha podido abordar ese escrutinio que fue meticulosamente leído ayer con precisión de decimales en cada una de las candidaturas que se presentaron, es porque hay un sistema doble de soporte informático que fue hackeado, pero soporte de actas que fueron firmadas y remitidas al Consejo Nacional Electoral. De acá le pido, pero no solamente por el pueblo venezolano, por la oposición, por la democracia, por el propio legado de Hugo Chávez, que publiquen las actas, que se publiquen las actas. Eso es lo que tenemos que pedir, que se publiquen las actas, para que todos puedan escrutar. La opinión pública internacional, la oposición, el pueblo de Venezuela. De cualquier manera estoy contenta porque ayer estaba muy preocupada porque la principal líder de la oposición estaba en la clandestinidad. Nos había comunicado que estaba en la clandestinidad por Twitter, pero hoy la vi encabezando una marcha en Caracas, así que afortunadamente ha tenido poco tiempo de clandestinidad, lo cual es muy bueno. Que tranquilo, está transcurriendo de forma tranquila, un proceso normal, democrático. De eleições que está acontecendo na Venezuela, já contam com 11 mortos e 177 prisões. Eles não querem que a população nem proteste. Interessante como tem muito a ver com o que aconteceu aqui, né? Só que ao invés de 177 prisões e 11 mortos de lá, a gente teve quase 2 mil pessoas presas aqui no Brasil. A gente teve... Eu, no caso, todas as minhas redes sociais retidas, né? A deputada que tinha acabado de ser a mais votada do Brasil, todas as redes sociais retidas, num processo também super normal. Eu acabei de falar na Braddock Show, mas eu queria falar para vocês que são meu público. O que aconteceu durante esse processo todo da Venezuela foi pensado desde lá de trás. Quando o Nicolás Maduro criticou o processo das urnas eletrônicas no Brasil, aquilo ali já estava combinado com o governo brasileiro, com a Suprema Corte brasileira, com o TSE no Brasil também, para que nós não enviássemos nossos observadores para as eleições da Venezuela. Porque se nós não enviássemos nossos observadores, a gente
ia ter que assumir que a Venezuela elegeu o González, elegeu uma pessoa da oposição a Maduro. Porque as atas de cada um das urnas é diferente daqui, né? Porque lá eles têm voto impresso. Então, as atas, elas conseguem ser exatamente confirmar o que está na urna eletrônica, já que o voto lá também é impresso. A oposição conseguiu pegar todas as atas de cada um de cada uma das urnas da Venezuela inteira. E está aprovado nessas atas que González ganhou por mais de 60%. Só que o que eles estão querendo fazer? Eles não estão. Eles estão tentando agora prender essas pessoas, né? Foram já 177 prisões, 11 mortes, para que essas pessoas não possam realizar algum tipo de auditoria nessas atas. E aí o que aconteceu hoje, agora há pouco? A OEA, que é a Organização dos Estados Americanos, abriu uma votação para poder discutir as eleições na Venezuela. Enfim, decidir se eles iam obrigar o Maduro a entregar para a OEA as provas todas, inclusive nessa ocasião a oposição teria a oportunidade de entregar essas atas que já estão de posse deles, né, provando sim que houve fraude na divulgação do resultado em que Nicolás venceu. Que sim, mais de 60% da população votou em González. E o que acontece? A gente precisava de, acho que, 18 votos. Se não me engano, até vou pedir para o Denis olhar na criação, porque o meu jurídico levantou isso, quantos votos eram necessários. E por causa de um voto, não será feita a auditoria nas eleições da Venezuela pela OEA. Por causa de um voto. E quem foi um dos países que se absteve de votar e que não votou para que houvesse a... São 18, né? Isso precisaria de 18, a gente teve 17. O Brasil se absteve de votar. A Colômbia, com o presidente das Farc, né? Um ex das Farc, também se absteve de votar. Teve um país pequeno que não estava lá. Enfim, a gente teve algumas abstenções. E por causa de um voto, e esse voto era do Brasil. Se nós tivéssemos qualquer outro presidente que não fosse o Lula, esse voto seria o nosso. E por causa do Brasil, nós teremos eleições fraudadas na Venezuela e a OEA não vai poder entrar nessa auditoria das eleições. Então, eu queria dizer que desde lá de trás, quando Nicolás... eletrônicas dele, né, com voto impresso, não mais seguras que as nossas, etc., como se ele realmente estivesse criticando o Brasil, ele abriu mão para duas coisas, né? Uma foi que nós não enviássemos os observadores, para a gente não ficar aí com a digital, né, do Lula nesse terrível golpe aplicado por Maduro mais uma vez, porque, vamos lá, não é o primeiro golpe que ele aplica. Só é o golpe mais teatral, né? Porque dessa vez foi bastante teatral. Então não tem a digital do Lula. E a segunda coisa que enfim, se propagou, né? Vai se propagar, é que o Lula não tem a obrigação de votar e pode se abster, né? Mas vai exigir seu. E coloca nas redes sociais dele que ele acredita que as eleições foram, sim, eleições normais e pacíficas e democráticas. Pacíficas, com 177 presos desde domingo e 11 mortos, mortos. Imagina aqui no Brasil, tá? Onde Dirceu, inclusive, falou que tomar o poder é diferente de ganhar as eleições. Onde a gente teve ministro do STF e do próprio TSE falando, perdeu o mané.
né, onde a gente teve o ministro do judiciário dizendo que temos que acabar com a extrema-direita, que temos que acabar com o bolsonarismo. Né? Então, alguém escreveu aqui que a esquerda é satânica. Na verdade, Satanás criou a esquerda. Né? O próprio Satanás criou a esquerda no mundo. Então, quando a gente defende o conservadorismo, e às vezes algumas pessoas ficam assim, cara, mas por que, que você coloca tanta coisa de Deus, fala de Deus? Muita gente, às vezes, vai em um post meu e fala, poxa, mas você está dentro de uma convenção falando de Deus. É porque, de fato, existe uma guerra espiritual acontecendo desde sempre, desde a época de Jesus e de antes de Jesus. Desde a criação do mundo existe uma guerra espiritual acontecendo. Quando Deus criou Adão e Eva, era para a Terra ser o reino de Deus. E ele tentou isso várias vezes, mesmo depois de Adão e Eva terem caído, né? Com Abraão, com Noé, com Jesus, enfim, com Moisés. Então, a gente vive agora um momento que outras vezes foram vividos no mundo de período pré-apocalíptico, né? Então, a gente precisa, de fato, trabalhar para orar, porque o assunto é mais do que simplesmente um assunto ideológico ou político. Aqueles que não acreditam nisso, não precisam acreditar. Você pode achar, então, que está simplesmente pensando em uma luta ideológica, capitalismo versus socialismo, né? Onde o socialismo cada vez mais planta pobreza, planta, por exemplo, a nossa dívida cresceu 2,26% ou 25%, chegou a 7 trilhões de reais em um ano e pouco de governo Lula. Nada aconteceu no mundo para que isso pudesse acontecer. Algumas pessoas podem não acreditar, e não estou culpando, teve uma pessoa que não culpe demônio pelo que as pessoas fazem. Eu não estou culpando o demônio pelo que as pessoas fazem. Eu estou dizendo que quem acredita em Deus tem que fazer por onde. Quem acredita em Deus tem que se posicionar do lado do bem. O lado do muro é o lado de lá. Você pega, por exemplo, a reunião que teve hoje, hoje ou ontem, não sei, à noite, né, porque aí tem horário, acho que foi hoje, no horário de lá, no Irã, para posse do novo presidente do Irã. Onde estavam na mesa, pensa aí, ó. O líder do Hamas, Ismail Haniyeh, que foi quem foi neutralizado, né? Então, quem morreu por um ataque, ainda não se sabe de quem, mas parece que o Teherã assumiu uma certa culpa ali. Abdul Salam, que é o porta-voz do Houthis. O Houthis, ele fica no Iêmen, que é quem está atacando os navios que passam pelo estreito ali, que vai dar na... Presta um pouquinho que eu tenho que bloquear uma pessoa que está pedindo Pix aqui, em nome do Bolsonaro. Então, tem os navios estão sendo atacados. E o que está acontecendo com esses navios? Então, Antônio Carlos, um grande beijo para você, meu querido. Os navios que estão passando ali pelo Iêmen estão sendo atacados, não só os que vão para Israel, mas que vão para o resto do mundo, porque através desse estreito é muito mais barato passar por ali do que ter que dar toda a volta na África. E o que está acontecendo é que, por causa dos Houthis, os navios estão tendo que dar toda a volta na África e as coisas aqui na América estão ficando mais caras. Mas isso está começando a acontecer agora. E aí o porta-voz do Houthis estava lá, que é o Abdul Salam. Também a gente teve ali o Naim Qassem, que é o porta-voz do Hezbollah, que estava no mesmo evento que o Alckmin foi mandado para estar. Eu não acredito que isso tenha sido uma vontade própria do Alckmin, não, tá? Isso provavelmente tem a mão do Celso Amorim, do Zé Dirceu, enfim, que o colocaram ali para poder representar o Lula. Porque assim a figura do Lula fica mais protegida. Vamos bater no Alckmin, né? Para ninguém pensar que o Lula é a favor do terrorismo. E aí a Jihad Islâmica, né? Que esteve lá também, o líder da Jihad Islâmica, que se chama Sijad al-Nakahlah.
Eu acho que é isso. Mas enfim, e aí Lula criticou veementemente a morte do líder do Hamas, de um dos maiores líderes, aliás, o maior líder até hoje, morto depois do ataque de 7 de outubro lá em Israel. Algumas pessoas entraram aqui num assunto mais religioso, mas eu digo para vocês, eu vou continuar falando de Deus em minhas falas. Porque eu acordo pensando nele, eu durmo pensando nele, eu acordo pedindo sua proteção, eu durmo pedindo sua proteção, e peço que ele abençoe o Brasil, para que o Brasil não chegue aonde essas pessoas querem que o Brasil chegue. Porque o Lula não é amigo ditador de hoje. O Lula é amigo de ditador desde quando ele era presidente as primeiras vezes. Aliás, antes disso, né, eles já eram terroristas quando eles atacavam e matavam pessoas lá no regime militar, né? Então, assim, o ataque que eles fizeram, as explosões, o assalto a bancos, etc. Tudo isso aconteceu porque eles já eram apreciadores do terrorismo, ou terroristas por si só, tá? Mas pelo menos apreciadores do terrorismo eles eram. E aqueles. Né, então, aí depois, quando Lula conseguiu ser presidente, ele visita o estado, um dos países africanos, que já tinha 31 anos de um mesmo presidente no poder, que é Guiné. Tá? Para você ter uma ideia, para garantirem a segurança do Lula, naquela época, acho que foi 2005, se não me engano, foi logo no começo do governo dele, o próprio, para vocês terem uma ideia, o Jornal Nacional colocou essa visita ao Teerã, à Guiné, como algo assim, um pouco controverso, acho que foi a palavra que eles usaram, controverso, por estar lá. E junto com um ditador que já estava 31 anos no poder. Gente, alguém tem dúvidas de que o terrorismo e a narco-ditadura e a ditadura por si só anda de mãos dadas com o PT desde que ele se fundou, desde que eles fundaram o Foro de São Paulo? E aí você vai me dizer que terrorismo não é coisa do demônio? Você pode dizer que as pessoas não agem por si só através do demônio, mas quem é uma guerra espiritual do mal que sempre agiu no mundo, né, contra o bem que tenta resgatar o reino de Deus na Terra. Então, eu de verdade peço para as pessoas que têm fé, né, que pensem nisso de verdade, que pensem que o que está acontecendo na política hoje, não há nenhuma dúvida de que ela está conectada diretamente com o reino de Deus e com a vontade de Deus aqui no mundo, aqui no Brasil, para que o Brasil seja a pátria do Evangelho. O Brasil foi projetado para poder alimentar o mundo. E olha o que está acontecendo com ele. E eu digo para vocês, só os homens aqui no Brasil não vão conseguir acabar com esse sistema opressor, acabar com esse sistema socialista comunista que está se tornando o Brasil e que está caminhando para se tornar cada vez mais junto a seus colegas, né? Então a gente vai precisar de uma força maior. Porque a gente não tem ainda o suficiente de deputados e senadores para poder fazer as reformas que a gente precisa fazer. E aí, quando algumas pessoas me dizem que estão decepcionadas, que estão ali desanimadas, como algumas estão falando, eu digo para vocês o seguinte: o desânimo é essa perversão do mal tentando chegar perto de você, é te desanimar. Vocês acham que tudo que vem acontecendo comigo, né? Ontem vocês viram que o hacker foi condenado a 10 meses de prisão por ter mentido na CPI. Vocês acham mesmo que ele mentiu só sobre isso? Ou sobre várias outras coisas?
tudo isso que está acontecendo, comigo desde 2015, quando eu fui processada pela primeira vez pelo Supremo Tribunal Federal, denunciada, aliás, por grave ameaça à ordem pública, por causa dos bonecos que eu fazia, cobrando... Eu ia remover uma pessoa que falou palavrão, mas acho que ela falou palavrão para alguém que estava falando besteira para mim. É, a gente não precisa responder essas pessoas que estão aqui para poder causar, tá? Ele ficou inocente, na turma 2 eu virei ré. Como presidente reeleito de Venezuela, em um contexto em que o chavismo também mobilizou a seus seguidores em uma marcha paralela. Machado sostiene que el verdadero vencedor de las elecciones del 28 de julio fue Edmundo González Urrutia, quien se postuló en su lugar debido a una inhabilitación en su contra. El triunfo de González Urrutia ha sido reconocido por Estados Unidos y varios países de América Latina, que demandan un escrutinio más transparente. Nosotros no caemos en provocaciones. La violencia está allá porque es el único recurso que les queda. Nosotros no respondemos cayendo en provocaciones. Nosotros no agredimos. Miles de venezolanos y argentinos marcharon frente al obelisco de la ciudad de Buenos Aires, en Argentina, en apoyo a Venezuela por la crisis política por la que se encuentra atravesando dicho país, luego de la escandalosa elección donde el dictador Nicolás Maduro se autoproclamó como el nuevo presidente electo. De esta manera, más de 200.000 personas se autoconvocaron en apoyo al país vecino y marcharon por casi todo el bajo porteño de la ciudad con banderas y remeras de Venezuela. Además, este sábado, miles de personas se movilizaron también en Caracas y otras ciudades de Venezuela para protestar contra los resultados de las elecciones presidenciales anunciados por el Consejo Nacional Electoral, CNE. Luego de que Nicolás Maduro se haya proclamado ganador en medio de denuncias de irregularidades y fraude, la coalición opositora a través de la Plataforma Unitaria Democrática, PUD, convocó las manifestaciones, que se desarrollaron con normalidad y sin incidentes importantes en la capital venezolana. A pesar de la gran cantidad de participantes, tanto a pie como en motocicleta, las protestas transcurrieron pacíficamente. Esta es la segunda manifestación masiva organizada por la oposición mayoritaria, que asegura que su candidato, Edmundo González Urrutia, ganó las elecciones por un amplio margen. La Plataforma Unitaria Democrática sostiene tener en su poder el 80% de las actas de votación y ha publicado estos documentos en una página web. Por otro lado, el chavismo argumenta que la documentación presentada por la oposición no es auténtica. Mientras tanto, el CNE ha declarado que no ha hecho públicas las actas, pero que las entregará al Tribunal Supremo de Justicia, TSJ, si así se le solicita. Las manifestaciones reflejan la profunda división y el clima de tensión política que vive Venezuela tras los comicios presidenciales. También,
Machado lidera masiva manifestación contra proclamación de Maduro. María Corina Machado, una de las principales figuras de la oposición venezolana, salió de la clandestinidad para encabezar una multitudinaria manifestación este sábado. La protesta tuvo lugar en rechazo a la proclamación de Nicolás Maduro como presidente reelecto de Venezuela, en un contexto en el que el chavismo también movilizó a sus seguidores en una marcha paralela. Machado sostiene que el verdadero vencedor de las elecciones del 28 de julio fue Edmundo González Urrutia, quien se postuló en su lugar debido a una inhabilitación en su contra. El triunfo de González Urrutia ha sido reconocido por Estados Unidos y varios países de América Latina, que demandan un escrutinio más transparente. Nosotros no caemos en provocaciones. La violencia está allá porque es el único recurso que les queda. Nosotros no respondemos cayendo en provocaciones. Nosotros no agredimos. Miles de venezolanos y argentinos marcharon frente al obelisco de la ciudad de Buenos Aires, en Argentina, en apoyo a Venezuela por la crisis política por la que se encuentra atravesando dicho país, luego de la escandalosa elección donde el dictador Nicolás Maduro se autoproclamó como el nuevo presidente electo. De esta manera, más de 200.000 personas se autoconvocaron en apoyo al país vecino y marcharon por casi todo el bajo porteño de la ciudad con banderas y remeras de Venezuela. Además, este sábado, miles de personas se movilizaron también en Caracas y otras ciudades de Venezuela para protestar contra los resultados de las elecciones presidenciales anunciados por el Consejo Nacional Electoral, CNE. Luego de que Nicolás Maduro se haya proclamado ganador en medio de denuncias de irregularidades y fraude, la coalición opositora a través de la Plataforma Unitaria Democrática, PUD, convocó las manifestaciones, que se desarrollaron con normalidad y sin incidentes importantes en la capital venezolana. A pesar de la gran cantidad de participantes, tanto a pie como en motocicleta, las protestas transcurrieron pacíficamente. Esta es la segunda manifestación masiva organizada por la oposición mayoritaria, que asegura que su candidato, Edmundo González Urrutia, ganó las elecciones por un amplio margen. La Plataforma Unitaria Democrática sostiene tener en su poder el 80% de las actas de votación y ha publicado estos documentos en una página web. Por otro lado, el chavismo argumenta que la documentación presentada por la oposición no es auténtica. Mientras tanto, el CNE ha declarado que no ha hecho públicas las actas, pero que las entregará al Tribunal Supremo de Justicia, TSJ, si así se le solicita. Las manifestaciones reflejan la profunda división y el clima de tensión política que vive Venezuela tras los comicios presidenciales. También, Machado lidera masiva manifestación contra proclamación de Maduro. María Corina Machado, una de las principales figuras de la oposición venezolana,
salió de la clandestinidad para encabezar una multitudinaria manifestación este sábado. Y ahí lo que aconteceu la protesta... hoje, agora há pouco, a OEA, que é a Organização dos Estados Americanos, abriu uma votação para poder discutir as eleições na Venezuela. Enfim, decidir se eles iam obrigar o Maduro a entregar para a OEA as provas todas, inclusive nessa ocasião a oposição teria a oportunidade de entregar essas atas que já estão de posse deles, né, provando sim que houve fraude na divulgação do resultado em que Nicolás venceu. E que sim, mais de 60% da população votou em Rosales. E o que acontece? A gente precisava de, acho que, 18 votos. Se eu não me engano, até vou pedir para o Denis olhar lá na criação, porque meu jurídico levantou isso, quantos votos eram necessários. E por causa de um voto, não será feita a auditoria nas eleições da Venezuela pela OEA. Por causa de um voto. E quem foi um dos países que se absteve de votar e que não votou para que houvesse a... São 18, né? Isso, precisaria de 18, a gente teve 17. O Brasil se absteve de votar. A Colômbia, com o presidente das Farc, né? Um ex-as Farc, também se absteve de votar. Teve um país pequeno que não estava lá. Enfim, a gente teve algumas abstenções. E por causa de um voto, e esse voto era do Brasil. Se nós tivéssemos qualquer outro presidente que não fosse o Lula, esse voto seria o nosso. E por causa do Brasil, nós teremos eleições fraudadas na Venezuela e a OEA não vai poder entrar nessa auditoria das eleições. Então, eu queria dizer que desde lá de trás, quando Nicolás Maduro fez já aquele aceno de fingindo que as urnas eletrônicas dele, né, com voto impresso, eram mais seguras que as nossas, etc., como se ele realmente estivesse criticando o Brasil, ele abriu mão para duas coisas, né? Uma foi que nós não enviássemos os observadores, para a gente não ficar com o... Tim Ultrafibra tá com uma oferta imperdível. É isso aí, Mion. É 1 giga por R$159,99. É ultra qualidade de internet que vai deixar seus vizinhos ultra curiosos. Contrate agora. O mais difícil das férias é voltar delas. Ficar sem aquele delicioso buffet de hotel que te fez acumular tantos pontos na Latam Pass. Trocar os passeios em carros esportivos pela rotina cansativa. Lidar com a saudade daqueles dias no sol. Voltar das férias não é fácil, mas viajar de novo com os pontos acumulados, sim. Compre tudo em latam.com e acumule pontos Latam Pass para sair de uma viagem e embarcar em outra. E pode se abster, né? Mas vai Zé Dirceu e coloca nas redes sociais dele que ele acredita que as eleições foram, sim, eleições normais e pacíficas e democráticas. Pacíficas, com 177 presos desde domingo e 11 mortos, mortos. Imagina aqui no Brasil, tá? Onde Dirceu, inclusive, falou que tomar o poder é diferente de ganhar as eleições. Onde a gente teve ministro do STF e do próprio TSE falando perder o mané. Né? Onde a gente teve ministro do Judiciário dizendo que temos que acabar com a extrema-direita. Que temos que acabar com o bolsonarismo. Né? Então, alguém escreveu aqui que a esquerda é satânica. Na verdade, Satanás criou a esquerda. O próprio Satanás criou a esquerda no mundo. Então, quando a gente defende o conservadorismo, e às vezes algumas pessoas ficam assim, cara, mas por que, que você coloca tanta coisa de Deus, fala de Deus? Muita gente, às vezes, vai em um post meu e fala, poxa, mas você está dentro de uma convenção falando de Deus? É porque, de fato, existe uma guerra espiritual acontecendo. Desde sempre, desde a época de Jesus e de antes de Jesus.
Desde a criação do mundo existe uma guerra espiritual acontecendo. É, quando Deus criou Adão e Eva, era para a Terra ser o reino de Deus. E ele tentou isso várias vezes, mesmo depois de Adão e Eva terem caído, né? Com Abraão, com Noé, com Jesus, enfim, com Moisés. Então, a gente vive agora um momento que outras vezes foram vividos no mundo de período pré-apocalíptico, né? Então, a gente precisa, de fato, trabalhar para orar mesmo. Orar, porque o assunto é mais do que simplesmente um assunto ideológico ou político. Aqueles que não acreditam nisso, não precisam acreditar. Você pode achar, então, que está simplesmente pensando em uma luta ideológica, capitalismo versus socialismo, né? Onde o socialismo cada vez mais planta pobreza, planta, por exemplo, a nossa dívida cresceu 2,26% ou 25%, chegou a 7 trilhões de reais em um ano e pouco de governo Lula. Nada aconteceu no mundo para que isso pudesse acontecer. Algumas pessoas podem não acreditar, e não estou culpando, teve uma pessoa que não culpe demônio pelo que as pessoas fazem. Eu não estou culpando o demônio pelo que as pessoas fazem. Eu estou dizendo que quem acredita em Deus tem que fazer por onde. Quem acredita em Deus tem que se posicionar do lado do bem. O lado do muro é o lado de lá. Você pega, por exemplo, a reunião que teve hoje, hoje ou ontem, não sei, à noite, né? Porque aí tem horário, acho que foi hoje, no horário de lá, no Irã, para posse do novo presidente do Irã, onde estavam na mesa, pensa aí, ó. É o líder do Hamas, Ismail Haniyeh, que foi quem foi neutralizado, né? Então, quem morreu por um ataque, ainda não se sabe de quem, mas parece que o Teherã assumiu uma certa culpa ali. Abdul Salam, que é o porta-voz do Houthis. O Houthis, ele fica no Iêmen, que é quem está atacando os navios que passam pelo estreito ali, que vai dar na... Pensa um pouquinho que eu tenho que bloquear uma pessoa que está pedindo Pix aqui, em nome do Bolsonaro. Então, tem os navios estão sendo atacados. E o que está acontecendo com esses navios? Olá, Antônio Carlos, um grande beijo para você, meu querido. Os navios que estão passando ali pelo Iêmen estão sendo atacados, não só os que vão para Israel, mas que vão para o resto do mundo. Porque através desse estreito é muito mais barato passar por ali do que ter que dar toda a volta na África. E o que está acontecendo é que, por causa dos Houthis, os navios estão tendo que dar toda a volta na África e as coisas aqui na América estão ficando mais caras. Mas isso está começando a acontecer agora. E aí o porta-voz do Houthi estava lá, que é o Abdul Salam. Também a gente teve ali o Naim Qassem, que é o porta-voz do Hezbollah, que estava no mesmo evento que o Alckmin foi mandado para estar. Eu não acredito que isso tenha sido uma vontade própria do Alckmin, não, tá? Isso provavelmente tem a mão do Celso Amorim, do Zé Dirceu, enfim, que o colocaram ali para poder representar o Lula. Porque assim a figura do Lula fica mais protegida. Então, vamos bater no Alckmin, né? Para ninguém pensar que o Lula é a favor do terrorismo. E aí os...